Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Beleza? Bora para mais um rolê. Hoje tá a galera filmando. Tem câmera, não falta hoje. Tem o Antônio com a Insta360. Eu tô estreando equipamento novo, DJI Osmo 360 também. E hoje agora não precisa mais nem se preocupar. Tá filmando, você só escolhe o que você quer mostrar depois. E com o microfone aqui de lapela, da DJI também. Testando. Aqui nesse trecho eu tô só com o microfone que eu coloquei no capacete. E lá na frente na serra eu vou pôr o microfone para pegar mais um escapamento. E é isso aí, vamos lá, estamos em 5 motos, todas com garupa. Minha garupa tá aqui. Aí vamos lá para Monteiro Lobato. Monteiro Lobato fica depois de São José dos Campos, onde foi gravado, ou onde tem o sítio do Pica-Pau Amarelo, tem alguma ligação com o sítio do Pica-Pau Amarelo. E aí a gente chegou lá, tomamos um cafezão lá no lugar que a gente vai, o Mirante da Serra, em Fório, o nome. Aí depois a gente vai lá para São Francisco Xavier, ou para Monteiro Lobato em si, mesmo, no centro, tomar um sorvete, conversar, é isso aí. Bora junto nesse rolê.
essa curvinha, mano. Essa é da hora, velho. Nossa. Ó. Ai! É muito amor, é muito amor. Aqui é a rodovia de acesso da Carvalho Pinto, aqui que já é Carvalho Pinto, né? Mas é Ayrton Senna. Carvalho Pinto até a Dutra, que faz a ligação entre uma e outra. E também liga para São José, né? Passando direto por baixo da Dutra. Essa região aqui é uma delícia, galera. São José dos Campos, toda a região do Vale é sensacional. É um dos melhores lugares para se viver em São Paulo, tá aqui. Passando a parte, acho que é norte de São José, zona leste de São José, acho. E aqui não tem muito erro não, é só seguir a placa São Francisco Xavier, ó, falando ela, ó, mais uma aí, ó, São Francisco Xavier. São Francisco Xavier é depois de Monteiro Lobato, então não tem erro. A galera não passou no vermelho, vai ficar, vamos esperar. Cara, eu nunca vi alguém montado num boi, mano. Que negócio aleatório. É, dá pra perceber que a gente passou a parte urbana de São José, né? Agora é mais a parte mais interior. Chegamos em Monteiro Lobato. Agora vamos subir para São
Francisco Xavier, que é bem no meio do caminho, é o restaurante. Eu tô com pouca bateria, galera, não vou parar o rolê para trocar a bateria. Então, se eu sumir e aparecer do nada lá no restaurante, a gente... vou filmar com o celular. O resto, se acabar a bateria quando chegar no restaurante. Aí aqui pra direita vai pra Campos do Jordão. E aqui subindo reto vai pra São Francisco Xavier. Serra, a gente veio tomar café, vou mostrar aqui para vocês o lugar. Aí ele tem um balanço ali, as motos estão estacionadas ali, tem o do Cezinho aqui que parou aqui em destaque, para deixar bonita. E aqui é o Mirante da Serra. Por que Mirante da Serra? Já vão entender já. Lanchezinho de linguiça sendo feito na hora, linguiça artesanal, delícia. E o Mirante da Serra, o nome é por causa disso. Ambiente bem legal, pequeno, então caso venha muito cedo, num momento que vem muita moto, vai pegar um pouco de... pode até ficar esperando um pouco, mas aqui também tem mais espaço. E é isso, ó. Lanche de linguiça, lá ele, muito bom. Paisagem sensacional, você é louco. Aí pra lá descendo aqui é da onde a gente veio, Monteiro Lobato, São José dos Campos. Subindo aqui, continuando a estrada, São Francisco Xavier. Aí tem uns doces de interior mesmo, as cachaças artesanais, uns discos antigos, tem gente que nem sabe o que é isso, vitrolinha. Vou mostrar aqui as naves, que é o banheiro, cantinho pro banheiro, masculino e feminino, a galinha. É bem gostoso aqui, galera. Estradinha maravilhosa,
como vocês viram aí no rolê, paisagem bonita, lanche gostoso, uma paisagem dessa para comer, sendo bem atendido, tudo certinho, limpo, não tem nem o que falar, só alegria. E é isso, as naves, tem um balanço aqui que tá até travado, não pode, que eu acho que foi prudente não deixar ninguém ficar balançando aqui, né? Olha a altura disso aqui. Mas é bonito até parado aqui sentado. Vamos ali na cachoeira, ver qual que é dessa cachoeira. Ah, tem um sorvete ali, ó. Tá fechado? Não, pode estacionar. Ah, não pode estacionar. Não. Aí pode... Ou depois daquela última placa lá, ou no estacionamento do outro lugar. Ah, beleza. Valeu. Hã? E do Neida, brotamos no Cachoeira Pedro Davi. Aí a gente parou, não pode entrar com a moto ali, né? Aí a gente parou aqui no estacionamento. Parou ali no estacionamento, em frente ao lugar. 5 motos, 10 carros. Ali deve ter um restaurante, depois eu vou ver. E vamos ver qual que é dessa cachoeira aí. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Atolar meu pé aqui, eu vou ficar com salto.
Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. Fala galera, videozinho aqui rápido, acabando a memória, acabou a memória da câmera, 100 GB foram gravados. Tava testando, então me empolguei. Então, não sei o que eu vou excluir, então para não excluir nada, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Deixa aquele like, se inscreve que agora os vídeos vão ficar, que já são legais, né? Vai ficar melhor ainda. Deixa o like, se inscreve, me segue no Instagram, @FabioReal. Forte abraço, até o próximo vídeo e fui!